Fala aí, pessoal do Ultimate Gamer BR, tudo beleza? Aqui fala o seu amigo Guilherme Rosa, já trago pra vocês mais um vídeo do game Pikmin 3, jogo exclusivo para Nintendo Wii U. Vamos pressionar o A aqui então, e vamos continuar nossa história, sendo que no nosso episódio anterior nós tínhamos finalmente conseguido resgatar o nosso amado Capitão Charlie. Vamos dar um story aqui. Vamos continuar aqui então do dia 8. E let's go, né? Estamos aí com 7 provisões de frutas, temos 8 que já pegamos. Morreram bastante Pikmins, então nós vamos ter que multiplicar nesse episódio. Basicamente, acho que eu vou precisar de mais Pikmins do que eu tô agora. Vamos dar um start! Dia de exploração número 8. Oh, Captain, Capitão, como é que nós vai? estamos tão aliviados em te ver bem. Bom, eu tenho o meu pessoal confiável comigo, então obrigado. Eu, na verdade, achei meio estranho aquela criatura. Vocês dois têm coisas bem similares, você sabia? Para ser honesto, enquanto estava preso lá no estômago daquela besta, eu pensei em somente uma face, Brittany, a minha própria. Bom, nós nunca vamos escapar do PNF 404 até localizarmos esse tesouro que obsediou, né, o nosso amigo Olimar. Ele tem a nossa chave cósmica. Mas não esqueça por que estamos aqui. Estamos procurando por frutas para o nosso planeta. Para nós também, ou então morreremos de fome. O que é esse sinal vindo de lá? Ué, um sinal voltando para a primeira área? Bom, vamos seguir. Um sinal como aquele não tá vindo da nossa nave ou de um de nós. Talvez seja o Olimar. Com um transmissor tão forte, devem ser exploradores planetários como a gente. Devem ser os Hokotatian. E onde nós encontrarmos Olimar é onde encontraremos a nossa chave cósmica. Vamos rastrear o sinal. Let's land. Vamos lá, vamos ver se nós conseguimos rastrear direitinho esse sinal aí, pra ver o que a gente pode fazer, porque o barato é louco. Barato é muito louco. Tropical Wilds, Juice Left 7. Vamos aterrissar aqui. Já dá pra ver que já tem bastante coisas para nós conseguirmos pegar mais Pikmins. Parece que o sinal se originou desta área. Aquele caça-tesouros Olimar deve estar aqui em algum lugar. Sabe, esse é o primeiro lugar que eu aterrissei nesse planeta. Será que ele realmente estava com a nossa chave o tempo todo? Muito tempo para a nostalgia. Agora temos que buscar o sinal. E não passem por nenhuma fruta que vocês verem. Beleza, tem que pegar tudo então. A madame tá mandando, então vamos obedecer, né? Tá, vamos pegar aqui os Pikmins que nós temos acesso. E Pikmins, formação. Sentido. Vamos. Ai, droga. Não. Vamos começar pegando esses negócios. Boa. Vamos multiplicar um pouco nossos Pikmins. Pelo menos isso já é o bastante. E um Pikmin caiu lá. Mentiroso. Salafrário. Mentiroso. Vamos pegá-lo. E vamos dar uma olhada. Ele disse que o primeiro lugar que ele aterrissou foi aqui. Mas tá bem diferente. Vamos destruir essa barreira aqui? Vamos, Pikmins vermelhos! Destruam! Let's destroy, motherfucker, motherfucker, destroy! Shake your head, sucker! Caraca, tem muitos! You are. Estrelas brilham sobre a noite sem fim. Oi, Jagutitiba. Não, tu não venha tentar comer nossos Pikmins, que vai dar ruim pra você. Seu bicho feio. Caraca, isso é bom, ruim. Isso não é ruim nada. Bom, pronto. Isso aqui é o quê? Geleia? Será que os Pikmins amarelos conseguem? Cavem aí, pessoal.
Ah, é uma fruta enterrada. Vamos ajudando, vamos ajudando. Hup, hup, hup. Vocês, levem isso aí pra nave. O resto, aqui comigo, a gente vai continuar explorando. Tá, vamos ver, nós temos mais estoques de Pikmins aqui. Essa sujeira parece bem fofa. Dirty Mount. A gente pode jogar um Pikmin amarelo ali? Bom? É um buraco? Dá pra descer? Ó, os Pikmins estão caindo ali. Pô, oh, para de bugar, pessoal. Por favor, né? Venham comigo. Pior que ela tá me olhando, cara. E se eu mandar um explorador ali dentro? Brittany? Brittany? Entra aí. Fuma aí, toma um chá. Fuma aí, toma um chá. Ah, ele tá cavando. Opa! E saiu um negócio? Que isso? Parece uma coisa vulcânica. Eu encontrei uma pedra peculiar com uma poderosa energia emanando dela. Então, não pode ser misturada com outros Pikmins, mas vai ser selecionada com L. Tá, entendi. Tem mais aí? Claro que tem. A gente tem um vulcão. Tá, vamos tentar quebrar isso aqui primeiro. Ah, vocês não conseguem. Duro como pedra. E se a gente jogar essa pedra? É uma bomba? É uma bomba! Fujam! Morreu um Pikmin por causa da explosão. Ai, eu sou um idiota. E sério que os Pikmins que pegaram a fruta ficaram lá, eles sempre voltam? Ô, pessoal, a festa é aqui, tá? Só pra vocês se ligarem, né? Só pra se ligar. Mais difícil? Acho que não dá. Tá, tem que jogar mais uma dessas daqui. Pessoal, pra trás. É perigoso. Precisamos de mais uma bomba dessas. E aqui tem água. A gente não vai conseguir cruzar. Vamos procurar mais terra fofa. Pra soja! Opa, aqui tem um lugar pra cavar. Pikmins amarelos já sabem o que fazer. Cava, cava, cava sem parar. Porque não gosta de ver mulher. Vamos, continue, continue. Foi mal, parei vocês por nada. Isso aí, isso aí. Abra um caminho pra gente. Isso aqui vai dar num outro lado que a gente tá interessado. Eu consigo já entrar? Não. Brittany? It's Brittany, motherfucker. Enquanto isso... vocês vão levando isso aqui pra cá. E vocês levam aqui. O resto vem comigo. Beleza. Abriu espaço. Nossa, a gente tá passando pelo subterrâneo? Caraca. Um belo atalho. Diz aí. Bom, deixa eu jogar a Brittany. Ai, caraca. Tá. Troca aqui. E vamos jogar uns Pikmins lá pra ela. Só não fiquem na linha de tiro, né, pessoal? Não vamos ser idiotas. Fica aí, fica aí, fica aí. A gente pode parar isso aí. Tenho certeza que é um bicho. Tá. Brittany controla os Pikmins. E acho que com esse quadrante já consegue derrotar o bicho. Ih, eu vou precisar de mais alguém. Eu vou precisar do Charlie. Tá bom. Charlie, vai. Pokébola, vai. Vai. Ih, morreu um monte. Ah, caraca. We have a situation here. Caraca, eles sofreram danos demais, velho. Exatamente, os pobres Pikmins. E é tudo culpa minha, velho. Só eles não vão conseguir derrotar. Tá, pera aí então. Como um vulcão que entra em erupção, sua lava vai espalhar pra toda a fúria do dragão. Xalá, Hetxalá.
Não importa o que aconteça, sempre tenho a força e o poder. Xala, Hetxala, vibrante o meu coração, sente emoção. E eu tenho que pegar um ângulo melhor. Atravessem aqui e todo mundo nele. Giba neles, pessoal, giba neles. Não sejam esmagados. Isso aí, pessoal. Pronto. Joga o capitão aqui. E aqui a gente tem uma fruta. Conseguem carregar ela? Beleza, em 5 vocês conseguem. E aqui tem uma informação. Opa, tem uma caixa sinistra ali. O que, que será que é aquilo? Parece uma arca do tesouro. Vamos ler as informações. The Clifftop Mystery. O mistério do topo da colina. Que vista soberba. Hã? O que, que é aquilo? Eu tenho que dar uma olhada. Esses piquenes amarelos parecem ser bons para acessar aqueles lugares difíceis de achar. Ah, eu vou poder jogar eles bem lá pro fundo. Mas não aqui, né? Lógico. Vou ter que atravessar aquela parede. Provavelmente. Tá, então a gente já tem um plano. Pessoal. Deixa eu pegar a Brittany aqui. E vocês vão lá. E vocês carregam esse cara. Tá? Beleza, pessoal? Carreguem. Precisamos de mais Pikmins. Morreram muito aqui. Fora isso, a gente vai dar a volta, então. Todo mundo comigo? Os que sobraram, né? Eu fiz uma chacina. Os Pikmins amarelos aqui que sobraram no túnel também. E vamos atravessar. Preciso de um meio de chegar lá, então. Mas eu preciso achar mais aquelas terras fofas, velho. Pra pegar mais bombas. Tá, vamos dar uma olhada se pra cá não tem mais nenhuma coisa. Nenhuma terra fofa. Alma gêmea. Bate coração. Das metades da laranja. Dois amantes, dois irmãos. Duas forças que se atraem. Sonho lindo de viver. Tô morrendo de saudade de você. Cala a boca. Vou jogar piquenins amarelos lá. E chegam os pretos. O resto do esquadrão começa a pegar as coisas aí. E vamos trocar pro Olimar. Não é Olimar, é o Alfig. Cala a boca. Vamos construir isso aqui. Vamos só ver o que tem nessa dica. O que tem na dica? Olha a dica. Fica a dica. Dividing labor. Se divida em 3 esquadrões para conseguir trabalhar mais eficientemente. Ai, o problema é que eu sou horrível pra isso de ter que fazer divisão, cara. Tipo assim, jogo, tá ligado? Estratégia e tudo mais. Eu tenho esse problema. Infelizmente. Vocês vão consumindo lá junto com os outros. Quem vai voltando vai consumindo, tá, pessoal? Vai lá. Enquanto isso, o que, que o resto pode fazer? Chama os outros e vamos reunir todo o esquadrão que sobrou aqui. Tem uma dica aqui no fundo. Vamos ler mais uma dica. Plucking 2. Pressione A para jogar os seus amigos e automaticamente fazer sprouts, que seriam as raízes. Será que eu consigo jogar meus pikmins e as pessoas para lá? Só que é muito arriscado. Tá, vamos deixar o resto aqui e a gente vai lá ver com o Alf. Ué, teimoso. Já construímos, né? Mas falta peças. Tá, vamos procurar o resto. Eu tô bem confuso onde é que eu vou conseguir peças aqui. Aqui eu vou precisar de mais gente pra subir a colina. E aqui pro canto, o que que nós demos? Pra onde nós vamos? Pro monte altíssimo. Tem uma cachoeira com uma fruta gigante. Isso é refrescante. Ahá! Achei um negócio pra explodir. E vocês entrem ali e peguem mais. Por favor. Nós vamos precisar de toda a ajuda possível. Ih, tem inimigo de fogo. Ali no canto. Inimigo de fogo. Motherfucker barbecue. Enquanto vocês cuidam disso aí. Pikmins de fogo. Ataquem. E o resto. Vamos pegar isso aqui. Vamos pegar bastante explosivo. Precisamos de vários. Muito bom, Pikmins. Reunião. E esquadrão. Sentido. Meia volta. Vou ver. Ah, eu não vou ver, não.
Vai ver sim, não vou ver. Ataque, Trovão Aurora! Prova da banheira! Tá, cuidado aqui com o fogo, que tem gente que não consegue suportar o fogo nesse esquadrão. E tem uma fruta aqui. LOL? Ah, bom, eu achei que eles estavam voando. Como assim? Apresse-se. Really? Vamos ver o que, que tem aqui na dica do dia. Picnologia 10. Todos os Pikmins podem carregar bombas. Tá, e onde é que a gente pode usar essas bombas aqui? Vamos por aqui, pessoal. Talvez a gente ache alguma coisa útil. Tem diversas frutas. Mais um. Picnologia 7. Use Nectar Spice para aumentar o poder dos seus Pikmins. Que é isso aqui, na verdade. Bom, eles estão levando as coisas pra lá. Entendido. Tá bom. Pessoal, recua. Recua, recua, recua. Vamos jogar bomba lá. Uma bomba. Duas bombas. Três bombas. Ô, larva. Vocês estão consumindo as minhas coisas. Vocês são umas larvas bandidas. Parem de levar os corpos. Eu falei pra vocês levarem as frutas. Não. Esse meu esquadrão tá querendo me deixar louco. Ainda mais que nós temos pouco tempo. Construam essa jossa logo. Pelo amor de Deus, eu vou reunir o máximo de esquadrão que eu puder aqui pra gente ficar bem. E vocês, segurem isso aqui. Ih, não vai dar tempo, cara. Nós não temos peças suficientes. E eu preciso de Pikmins amarelos pra essa parte. Ali, é claro, tem um guarda gigante, né? E eu só tenho 8 aqui. Vai ter que ficar pro próximo dia. Bom, vamos reunir os Pikmins aqui, então. Sim, se eu pudesse terminar a ponte, né, cara? Pois é, eu também penso assim, mas infelizmente não tem como. Tá. Vamos reunir todos os Pikmins ao meu lado. E vamos agora guardá-los. Os que dá, já vamos guardar aqui. E o resto já vai estar seguro, porque vai estar comigo. Ok. Cada dia menos Pikmins, velho. Eu preciso achar um jeito de farmar Pikmin. Deixa eu só ver se ficou algum perdido por aí. Tem só um que ficou perdido. Mas não vai dar tempo de pegar. Faltam 10 segundos. E ele tá... Onde é que tá o Pikmin? Ele tá aqui, nesse túnel. Vocês não podem ver, mas tem um ponto preto ali. Tá. Infelizmente, não tem o que eu fazer. Fora isso, tem um Pikmin em perigo. Exatamente o que eu falei. Aquele lá que pegou o lugar errado. Aí o que eu ia precisar fazer é derrotar esse bicho e abrir a camada. Mas isso fica para o próximo episódio. Continua no próximo episódio. Vem ser feliz. 2. 1. Mista 0. 0. E assim encerra-se mais um dia. Muito bem, esquadrão. Fizemos um bom trabalho hoje. Podem descansar e vamos partir para o espaço aproveitar o nosso suco. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Vai, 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 vai. Que tenso, velho. Meu Deus. E agora vamos partir. E sobrou um, ó. Eu falei. Coitadinho, cara. Foi mal, velho. Mas a jaguatirica aí te comeu. Mentira, isso aí não tá mandando a bandeira. Toma a bandeira. Que nojo. Tomando a bandeira. E assim encerra-se mais um dia. Vamos para os relatórios do dia, para os nossos dados e depois para Today's Report. Nova fruta. Oh, que legal. Pocked Airhead. Muito bom. Assim nós enchemos o frasco que estava meio cheio, meio vazio. E deu um tibum like a boss. E vai encher mais um, por favor. Encha, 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 encha. Boa, encapsular. E encheu mais uma cheia. Caraca, foram 2,5. Acho que essas frutas grandes aí dão 2,5. Temos 10 em estoque, vamos tomar um agora. Nós trabalhamos duro hoje. E agora é hora para a nossa recompensa. Vamos beber o suquinho rosa. Que nós temos quase tudo amarelo, hein? Que é isso. Tá acabando o Tang aí na... O suco Tang ali no mercadão, né, velho? Tamo comprando só o de limão aqui, o de laranja e tudo mais. Isso é ótimo. Nós temos bastante suco. Dia 8 encerrado. Estatísticas.
Como vocês podem ver neste dia, na verdade, basicamente, eu encerrei com um pouquinho mais de Pikmin do que eu tinha. O meu grande problema foi a falha que eu tive na sucessão, né? Que vocês podem ver bem na curva que tá no meio da tela de vocês, da curva vermelha. E o que aconteceu? Foi aquela parte lá que várias Pikmins vermelhos foram sacrificados para que eu pudesse subir aquela colina. Se eu tivesse tido um controle melhor dos Pikmins, tivesse me ajustado, eles não teriam morrido. E por outro lado, a gente aumentou um pouco, mas bem pouquinho mesmo, a quantidade de Pikmins amarelos e Pikmins pretos. E no mais é isso aí. Vamos agora para Today's Report. Pai Alf. Nós retornamos para o local da minha batida oficial. Alguma coisa aqui está mandando um sinal eletrônico. Será que estava lá mais cedo? Parece que esse sinal está conectado com o Rokotantiano que pegou a nossa chave cósmica, ou seja, o Olimar. Teremos que utilizar de um reforço de time para rastrear essa coisa. Salvar nosso planeta está parecendo muito mais difícil do que eu pensei que seria. By Alf. Bom pessoal, mas que eu queria mostrar pra vocês é isso aí. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo do Game Pikmin 3, jogo exclusivo para Nintendo Wii U. Se você curtiu o vídeo, deixa um like, adiciona os favoritos. Se é novo no canal e curtiu o conteúdo da Nintendo, se inscreva. Muito obrigado por ter assistido até o final. E até o próximo vídeo aqui no canal Guilherme Oz. Tchau pessoal, falows, até a próxima. Fui!